É o Katsu. Mulher com alma de homem e homem com alma de mulher. É o Katsu. Eu ser você e você ser eu em mim. No meu sexo, na minha mente, no meu olhar. Eu te amar ou te odiar. É o Katsu, meu. O fogo da espada verde penetrando o seu espírito, a árvore subindo até o céu. E depois disso é o Katsu, meu. Tudo que você sentirá, tudo que vai ser entre eu e você, por você e por mim, por nós todos. É o Katsu, meu. É Marcha das Santinhas. Hey! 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 Reizinho do Castelo Branco. Reizinho do Castelo Branco, eu vou te dizer uma coisa. Você comeu todas as mulheres de Londrina e você comeu todas as mulheres do Brasil. Reizinho do Castelo Branco, você é um comilão. Eu tenho que fazer amor com quem eu amo, meu. Não com todo mundo, tá ligado? Todo mundo é uma masturbação, é só isso. É o Katsu, meu. É o Katsu. Amor espiritual é uma masturbação, tá ligado? Não é só isso, é uma grande conquista. Sabe por quê, meu? Eu vou te dizer por quê. Você quer saber? Você não precisa saber de nada. Tá tudo oculto aos seus olhos, mas sempre presente ao seu espírito. É o Katsu, meu. Igor Valérios Gonzalez Castelo Branco. Igor Valérios Gonzalez Castelo Branco. Homem com alma de mulher. Mulher com alma de homem. É o Katsu. Amor espiritual é uma masturbação, tá ligado? É o Katsu, meu.